Tem fantasma no porão, zelador é o espião, rinoceronte é o diretor, a escola é o horror, por toda parte há dinossauros, cuidado com o furacão, é mais um dia na escola que tremenda confusão. Tudo pode acontecer pro rinoceronte voador. Você precisa conhecer o rinoceronte voador. O fantasma acha divertido o que faz. Ele se acha um gênio, mas não é muito capaz. Eles não imaginam com quem estão se metendo. Eles nem imaginam. Pois tudo pode acontecer. Pode tudo. Do rinoceronte voador. Rinoceronte voador. Você precisa conhecer. Conhecer. O rinoceronte voador. Rinoceronte voador. Pois tudo pode acontecer. Do rinoceronte. Escola do rinoceronte voador. Natal do Fantasma. A todos um bom Natal. Natal para todos e para vocês, boa noite. Boa tarde. Boa noite! Feliz Natal! Oh, eu adoro o Natal. E você, fantasma? Quer saber? Não! Eu coloquei nossos nomes num chapéu para ver quem vai dar presente para quem. E adivinhe, tirei seu nome. Que sorte, não? É só um presente adiantado. Nunca vai adivinhar o que é. Eu não quero. É isso que é. Não, é um bolo de frutas. É exatamente igual ao bolo que recusei no último Natal. Eles melhoram com o tempo, mas não se preocupe. Eu trouxe muitos outros presentes. Ah! E também já planejei toda a decoração. Nós vamos cortar a árvore favorita do diretor Mulligan e faremos uma grande festa. Vai ter você e eu, e daremos um jantar com 6 pratos de peru. Peru, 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 outro peru, peru. Já chega! Tá legal, só 5 pratos de peru, então. Mas deixa espaço pro bolo, hein? Olha aqui, nada de peru, nada de bolo, nada de presentes, nada de Natal! Você poderia repetir o último, fantasma? Nada de Natal! Eu achei que tinha dito isso mesmo. Fantasma, quando diz nada de Natal, quer dizer nada, completamente nada? Ou nada de talvez, ou então nada impede, ou quem sabe... Nada de Natal! Nada de comemorações, nada de Natal! Nada! Esta é a época do ano quando eu tenho o que realmente eu quero! Solidão total! Vê, Raticus? Agora esta lamentável escola está vazia. Não tem nenhum aluno chato ou professores por perto. Finalmente eu posso ficar apenas com os meus pensamentos brilhantes. E está tendo algum pensamento brilhante agora? Não no momento. Eu não concordo com isso. Fantasma, nós temos que comemorar o Natal. Eu não acredito no Natal. Mesmo que acreditasse, tudo o que eu quero é a minha sala e meu amado computador. Mas você não me quer por perto, é isso? É claro que não. Mas, fantasma, eu achava que você e eu compartilhávamos uma certa camaradagem. Camaradagem? Ha! Viu? Até rimos das mesmas coisas, fantasma. O Natal é para a família. Você deve ter centenas de lembranças de alegres natais familiares, não é? Nem mesmo uma? Nenhuma. Eu nem sei por que você fala em família numa época destas. Bom, eu sempre achei que você e eu éramos uma espécie de família. Como podemos ser uma família? Eu sou um gênio e você é um rato. Você pode ter sido adotado. Ah, cala a boca! Não haverá Natal na minha sala. Não este ano e nenhum outro ano. Quer dizer, não este ano e em nenhum outro... Como... Nunca! Foi isso mesmo que eu pensei. Bom, eu não vou mais me demorar por aqui, sabe? Eu vou embora, fantasma. Eu vou para algum lugar onde gostem do Natal. Fui! Ha! Pra onde você pode ir? Quer viver nas ruas? E por que não? Eu sou um rato. Então pode ir, se quiser.
Eu vou. Vai, eu falo sério. Eu vou, falo sério. Eu também. Eu falo mais sério que você. Eu falo 3 vezes mais sério. É maravilhoso ficar totalmente sozinho num refúgio subterrâneo escuro e úmido. Ninguém pra falar com você, ninguém pra incomodar você com seus pensamentos inúteis de rato. Oh, eu me sinto tão bem. Eu acho que estou com fome. Atticus foi embora sem deixar o jantar. Rato ingrato! Eu estou melhor sem ele. Ele podia ter feito as compras antes de ir, pelo menos. Nada mal para um bolo de um ano feito por um rato egoísta. Ah, isso que é vida. Eu posso fazer o que eu quiser. Muito bem. Vamos ver o que está passando nos meus monitores. É hora de dormir, eu acho. Foi uma noite maravilhosa. Foi maravilhosa. Ah, solidão perfeita. Não poderia ser mais feliz. Ah, pode ir, Atticus. Eu falo sério. Eu falo sério. Eu falo sério. Eu também. Eu falo mais sério que você. Ah, que Natal, que nada. Quem está aí? Quem está aí? Ai! Quem é você? Atticus? O que está fazendo aqui? Eu não sou Atticus, eu sou o Fantasma! Como assim? Você é o Fantasma? Não o Fantasma, é o Fantasma! Ei, o que pensa que está fazendo? Não mexa no meu computador! Silêncio! Eu sou o Fantasma, eu posso fazer tudo o que eu quiser! Ah, eu já entendi! Sou um pesadelo! Eu vou me beliscar, eu vou... Ai! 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 Não toque em nada! Ah, eu sou o Fantasma! Tudo bem, tudo bem, tudo bem, seu fantasma. Fantasma, Fantasma! É tão difícil pra você? Lembra? A sua sala e seu computador? Você disse que só queria isso no Natal, lembra? Você lembra? Eu não acredito no Natal! Então você não terá nada, nem computador, nem sala, nada! Eu estou na escola! Eu não quero ficar aqui! Eu quero meu computador! Eu quero ir pra casa! Você não tem casa, Herbicide Bottom! Você não tem nada! Não! Centenas de rotas de fuga pra casa, centenas, eu lhe digo. Eu digo pra mim mesmo, pois eu estou sozinho. Passagens secretas, tubulações escondidas, painéis na parede. Estavam aqui, eu sei que estavam aqui, eu mesmo coloquei. Nunca achará o caminho de volta, Air. Nunca! Meu nome não é Air, meu nome é... Bem, eu era o... Mas agora eu sou um Fantasma. Você nem sabe pronunciar direito. Eu sou o Fantasma, portanto eu é que mando da pronúncia. É pronúncia, seu estúpido. Ah, bem, pelo menos está quieto. Pelo menos estou sozinho até o fim das férias. Poderia ser pior. Ai! Ah, que pesadelo é esse que fica pior a cada minuto e que parece que nunca vai acabar?
Se chama escola, meu jovem. E só porque é aluno novo, não significa que pode se atrasar. É bom, talvez desta vez. Aluno novo? Eu não sou aluno novo, eu sou o fantasma. Você disse fantasma? Fantasma! É claro que o senhor me conhece como Herpes Sidebottom, amargurado ex-aluno genial. Viu? Aí está a minha foto. A minha... Cadê a minha foto? O que esse rato tá fazendo aí? Não espera que eu entre na sala de aula agora! Eu não vou entrar! Oh, que bom! Turma, esse é o seu novo colega, Herpes Sidebottom. Bem-vindo, Herpes Sidebottom. Não, eu não sou Herpes Sidebottom. Eu sou o fantasma. Uma boa risada para começar a aula. Ruby, leve o Ron até a cadeira dele. Com prazer, senhorita Snowdegrass. Vou acompanhar você o dia todinho. Não é necessário, cabeça de lápis. Eu vou ser a sua melhor amiga. E isso é especialmente desnecessário. Eu vou ser o seu melhor amigo. Eu não quero um melhor amigo. Eu não quero nenhum amigo. Eu vou ser sua melhor amiga também. Eu também. Eu vou até emprestar o meu computador. Essa coisinha aí? De todos os seus melhores amigos, eu vou ser o melhor dos melhores, porque é nisso que eu sou bom. Ah, que maravilha. Certo, turma. Por favor, abram os livros da página 78. Continuaremos o estudo do período paleolítico no que se refere à vida marinha no Antigo Egito. E relatam as órbitas relativas dos corpos. Pare! Está rápido demais, eu não consigo acompanhar. Que alívio. Hora do almoço, que bom, estou faminto. Mas o que é isto? É marrom. Mas o que é? De acordo com o meu computador, é molho de carne. E debaixo do molho de carne, nós temos... molho de carne. Como é? É um molho muito bom. E molho é muito bom pra você. E nada é bom demais para o nosso melhor amigo. Come o molho. Come o molho. Come o molho. Come o molho. Se chama escola, meu jovem. Que bom! Eu vou ser a sua melhor amiga! Melhor amiga! Eu sou o fantasma, portanto eu é que mando na pronúncia! Você disse fantasma! Come o molho! Come o molho! Come o molho! Nada como uma boa risada para começar a aula! Tudo bem, Não queremos que nada aconteça com o nosso melhor amigo. Sabem, este melhor amigo aqui está ficando um pouco cansado. Você é muito engraçado, Eur. Você tem um senso de humor maravilhoso. Bom, já chega de risos. Vão todos pra casa e me deixem em paz. Já são... que horas são? Cadê meu relógio? Onde estão os relógios? Relógios? Não temos relógios. Como vocês sabem quando acabam as aulas? Elas nunca acabam! Como assim nunca acabam? E o que estão fazendo aqui? Vocês deviam estar comemorando o Natal! Não tem Natal nessa escola! O que estão falando? Não se lembra, eu? Você cancelou o Natal! Essa é a pior escola que eu já fiz! Isso não é nada! Como assim? Como pode ser pior que isto?
Olha só! Foge, foge! Eu ordei no monstro, pare! Lembre-se, eu criei você! Eu criei tudo isso, você deveria me amar! Vocês são com certeza os monstros mais ingratos que eu já criei! Não atire! Eu sou eu! Você sou eu! Nós amamos a mim! Está se divertindo, melhor amigo? Não se preocupe, vai ficar melhor! Melhor? Você quis dizer pior, não é? Provavelmente foi isso mesmo. Como pode ficar pior que isso? Que monstro poderia ser mais horrível que... É uma grande estrela, Lully. Eu tinha esquecido dela. É a maior estrela, Lully. Me deixa entrar. Olá? Quem está aí? Ah, você é o novo garoto, o Earl P. Sidebottom. Não, eu sou o fã... Isso mesmo. Eu sou o Fred Smertz. Ah, sim, um menino estranho com péssima higiene pessoal e terríveis hábitos alimentares. Eu mesmo, você quer carne seca? Acho que foi engolido pelo peixe também. Aparentemente, engolido por minha própria criação, quanta ironia... Bom, você não quer ser meu melhor amigo, você quer? Não, obrigado. Não se ofenda, mas eu não quero ser amigo da pessoa que cancelou o Natal. Bom, se quer ser mesquinho, pelo menos é silencioso aqui. Eu sinto falta do silêncio. Eu sinto falta do peru. E da ação também! Eu sinto falta de como as coisas eram antes deste pesadelo. Eu sinto falta do Natal. Eu sempre ganhava muitos enlatados de presente. Eu sinto falta de ser um fantasma. Um fantasma? Tanto faz. Mas acima de tudo, eu sinto falta... Você pode me dizer... Eu sinto falta do meu melhor amigo. Eu sinto falta do Raticus. Ei, aonde você foi? Fred! Não me deixe sozinho dentro deste peixe! Fantasma! Acorde, acorde! Peraí! Raticus! Quer dizer fantasma? Fantasma? Fante? Eu sou o fantasma, certo? Quer dizer o fantasma. E o que foi que eu disse? Raticus, você voltou! Ora, mas eu não fui embora, eu fiquei no corredor o tempo todo. Fantasma, você já percebeu que está me abraçando, hein? Sim, é nojento, não é? Raticus, eu tive um pesadelo terrível. Eu não me admiro. Você comeu todo o bolo e eu não tenho certeza se aquelas coisas são feitas para comer. Raticus, eu prometo, nós teremos o melhor dos natais. Faremos tudo o que você quiser. Nossa, tudo mesmo? Tudo, é só falar. Bom, eu gostaria de sair e ver como o mundo real comemora o Natal. Isso é contra as regras. Mas isso torna mais interessante. É um tabu. E isso que torna mais atraente. O fato de ser proibido.
Se não for possível... Tudo é possível, Raticus. Com o meu computador, eu posso criar um Natal de seus sonhos. Veja, observe, Raticus. Este é o seu Natal virtual. Patrocínio pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Patrocínio pequenino, sino de Belém. Fantasma, você fez de mim o rato mais feliz de todo mundo. Feliz Natal, Raticus. Feliz Natal pra todos e pra todos uma boa noite. Nunca vai adivinhar o que é, fantasma. É outro bolo. Obrigado. Eu não disse que o Natal é maravilhoso, fantasma. Ah, tinha toda a razão, Raticus. E sabe qual é a melhor coisa do Natal? Não, qual? Só acontece uma vez por ano. No resto do ano, podemos voltar às nossas vidas normais como um louco gênio do mal e seu ajudante. Não, eu acho que nós poderíamos comemorar outras datas, fantasma. Eu acho que não. Que tal Páscoa? Dia das Crianças? Ah, que tal o Dia da Marmota? É o único dia que comemoramos a majestade e engenhosidade de um roito. Não, Raticus. Dia dos Namorados? Corpus Christi? Não! Dia das Bruxas? Dia das Mães? Finados? Carnaval? Cala a boca! Raticus!